Aku kena pernah sentak kisah oh yo yo ho ho. Aku kena temen sakit sawo yo yo wo yo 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 tolilo o o ki ah aqui sawo. Muito boa noite, meu povo. Domingo sim, domingo sim. Eu entro na tua casa para que nos possamos divertir à brava. Eu, tu e a Vodacom. Viva agora. Aproveite estes momentos e fique ligado à pessoa de quem mais amas. Sabe por quê? Porque estes sentimentos bons de amor, felicidade, alegria é que fazem parte da tua ligação com a Vodacom. E não é Cheza? Ah, Cheza. Bradas, antes de começarmos a jogar, deixa eu te recordar uma coisa. Aqui, nesse jogo, saímos todos a ganhar, nem que seja pela diversão. E este jogo aqui é muito, mas muito simples mesmo. Tu, durante a semana, tu jogas. E no fim de semana, hoje, domingo, tu jogas e ganhas muito mais neste teu passatempo que dura 60 minutos. Yeah. Quem não é 8-4 está a perder. Brada, troca a tinta. Sabias que tu podes trocar as SMS em megas? Podes trocar as SMS em crédito? Falar e navegar à vontade. É só converter. Conversão. É só... Tu podes falar à vontade. Por exemplo, vou-te explicar. Tu tens aquelas SMS acumuladas, militar. Tu podes trocar aquilo em megas, navegar à vontade. Podes trocar aquilo em crédito, falar à vontade. Até. Isso não é Cheza? Claro que é Cheza. No SMS da sorte, tens a oportunidade de ganhar pontos todos os dias, errando ou acertando. Por exemplo, são 100 pontos por cada resposta certa, 50 pontos por cada resposta errada. E não é tudo. Também tens os prêmios instantâneos. Respondes 4 perguntas, ganhas uma SMS. Respondes a 10 perguntas, ganhas 5 meticais em crédito. Aqui é tudo bom. A vida é urgente. Não deixe para amanhã o que tu podes fazer hoje. Ei, tu podes jogar durante toda a semana e tentar ganhar pontos, mais pontos, mais pontos. Podes jogar durante toda a semana, ganhar prémios. Tu podes ser o sortudo do dia. Diariamente, 2.000 meticais. Semanalmente, 10.000 meticais. E no final deste mês, ui, mamanawamino, um milhão de meticais. Não deixa jogar? Joga, ativa agora o número da sorte. Asterisco 180, cardinal e ok. E já estás em jogo. Ixi, Yowê. Ixi, Yowê. Tá. Ixi, aqui na Vodacom é tudo bom mesmo. São muitos pontos, minha amiga. Muitos pontos, meu amigo. Mas antes que me esqueça, faz um like na nossa página do Facebook, SMS da Sorte Oficial, tudo junto. Convida os amigos também para fazerem. Papá, titia, brada, faça o mesmo. Hein? Partilha a página. Ah, WhatsApp, tens? Não tens WhatsApp? Hoje ninguém vive sem um WhatsApp. O nosso é
84990010. Envia as tuas caretas da sorte para esse WhatsApp e tu vais ficar famoso. Mas atenção, as caretas da sorte têm que ser com todos os dados. Nome e idade. Convida também a todo mundo, toda a tua zona a fazer. As caretas e enviem para nós. Nós vamos bombar na rede. Respostas. Não enviem as respostas para o Facebook, nem para o WhatsApp. Enviem as respostas para o 84180. Se vocês fizerem o contrário disso, as respostas vão ser inválidas. Na Vodacom tu ganhas sempre, independentemente do lugar onde tu estiveres. Vivo agora. A vida é urgente. Vamos jogar. O momento mais aguardado chegou. Perguntas do Nelson. Aquelas perguntas que te dão muitos pontos, minha amiga. Muitos pontos. Vamos jogar. Pergunta número 1. Kinawe. Aqui, Sawen. Com M-Pesa é hipótese 1A, fácil, ou hipótese 1B, complicado. Aqui, Sawen. Kinawe. 2. Pergunta número 2. Com Vodacom navego na internet com apenas hipótese 2A, 10 meticais. Ou hipótese 2B, 2 meticais. Megabytes, SMS, falar, tudo, tablet, Kika. Pergunta número 3, vamos lá. O serviço de informação de futebol da Vodacom chama-se hipótese 3A, toque de bola. Ou hipótese 3B, moçambola. Bu, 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 acertaste. E vamos lá. Pergunta número 4. Na Vodacom, o preferido é o número. Hipótese A, 1. Ou hipótese B, 2. Kinawen. Aqui, Sawen. Kinawen. Última pergunta. Pergunta número 5. O evento que traz os melhores músicos de jazz a Moçambique chama-se. Hipótese 5A. Moments of Samba. Ou hipótese 5B. Moments of Jazz. Eu sei que já estás lá. Estime la la famba, la famba. Opo, la famba. Já fui. Já fui. Agora vou esperar pelas respostas. Vamos jogar. Quem não joga, fica de fora. E eu sei que tu não queres ficar fora desta grande diversão. Por isso, meu amigo, fica com teu telefone ligado para tu poder jogar sempre, todos os dias. Amigo, aproveita a oportunidade que a Vodacom tem para te dar este mundo de diversão. A vida é bela. Jeza. Jeza. Responde para 84180. No final deste mês, 1 milhão de meticais. Este jogo é teu. Este jogo é para ti. Vamos jogar. Para aumentar mais a nossa diversão, nós fomos à rua falar convosco para saber de vocês coisas importantes. Aqui ninguém fica de fora. Este programa é feito por vocês e para vocês. Por isso, continua a jogar. Vamos na Cauê, ligo,
Essa amiga nem foi na nem foi na papelina. Vamos na gawe, kuna kuna fulu, kuna gadim funa, kuna gapapelina. Acha que mamã é uma pessoa sortuda? Sou sortuda de nascença. De nascença? Tenho boa sorte, bicho. Na vida, não é? Exatamente. Sim, considero como uma pessoa de sorte. Por quê? Porque estou vivo, ainda não estou morto. Aqui em Chiquelene, já encontrei alguém lá de Pemba. Cumprimenta lá em casa, em Pemba. Cumprimenta lá. O tenho o ano que não salame a nenhum tipo de rungo, o micro no ano, a fotocon, que não uina. Que nem ela empeza lá. Que não uina. E se de repente assim, mamãe está a concorrer no SMS da sorte e ganha 1 milhão de meticais. Uau! É. Seria um uau enorme. mamãe está a jogar no Vodacom SMS da sorte? Aqui não, é só que não na paz. Então é melhor por aí, asterisco? 180. Cardinal. Ok. Mamãe já está a jogar. Mamãe já está a jogar o SMS da sorte, sabia? Está habilitado a ganhar 2.000 meticais por dia. 10.000 meticais por semana. Ai, é? Ai. E no final deste mês, sabe quanto que pode ganhar? Não. 1 milhão de meticais. De mandar o cumprimento para a mamá, para a família Etena, a Luchuabo Etena, a Bala de Nonile, a Bala de Nonile, a Bolondona, a televisor na Gambuzo, a Munani, a Lebani, a Mianuare, a Lucuno, a Maputo, a Ana, a Etena, a Mwadaga, a Mwadaga, a Munyambani, a Liven Vash, a Keleni, a Laba Veneva. Tudo, a Etena, a Zinco, a Lucuno, a Maputo. A tua Teni, o Wani, que não é a Himera, o Rangeleke, o Avotacon, e Votacon na Jugaria, o na Panha. 1 milhão e 10 por semana e 2 uma panha ou aquela como um fotocomo. Machaco, minas galha no Maputo. Se você quer ninguém para o chão, saca já no Maputo, já chave a quase zazaga. O que ia fazer com 1 milhão de meticais? Vou construir. É. Até vou visitar a família. Aonde? O Pembaú. Um terreno primeiro. E terreno, né? Depois construir. Qual foi o momento de mais sorte na tua vida? Foram muitos momentos. O momento de mais sorte porque trabalhei dentro do aeroporto, consegui dinheiro, comprei terreno, construí Nyambani Morumbeni. Tem casa em Morumbeni? Sim. Alô, Pana Noa, nem 50 mil. O que vai acabar de sorte? O primeiro momento. Foi no nascimento da minha primeira filha. Pula com não na um galinha em banho, mutirisa com a avó da compra, com a mamãe semestre, mutaca, mutuula olela mahala, mutiquilu em banho, já mahala. O avô da compra e cheza. Voltei com vontade enorme de dar um abraço à minha mulher. E dar uns beijinhos aos meus filhos. E durante a VT, aproveitei e mandei também uma SMS à minha mãe. E disse a ela que eu gosto muito dela. E depois do programa, eu vou mandar um e-mail. Vou usar a net da Vodacom. Enviar um e-mail para minha irmã, que está no estrangeiro. E dizer que nós somos uma família. E que é. Temos que estar juntos, não? Faça o mesmo. Não deixe para amanhã o que podes fazer hoje. A vida é urgente. Faça isso. Ou então, tens aquele business para fechar. Envie já o e-mail e fecha o business. Eu sei que tens o smartphone. Usa o smartphone. É uma ferramenta que a Vodacom te dá para tu explorar o máximo o teu potencial. Já não há desculpas. Vamos usar as oportunidades que a Vodacom nos dá. Navegue na internet mais rápida de Moçambique. Viva agora. A vida é urgente. Agora vou relembrar as perguntas. Aquelas perguntas que te vão dar a oportunidade de ganhar muitos pontos.
Pergunta número 1. Com empresa é hipótese 1A, fácil, hipótese 1B, complicado. Pergunta número 2. Com Vodacom, navego na internet com apenas hipótese 2A, 10 meticais, ou hipótese 2B, 2 meticais. Pergunta número 3. O serviço de informação de futebol da Vodacom chama-se hipótese 3A, toque de bola, ou hipótese 3B, moçambola. Pergunta número 4. Na Vodacom, o preferido é o meu número, hipótese 4A, 1, ou hipótese 4B, 2. Pergunta número 5. O evento que traz os melhores músicos de jazz a Moçambique chama-se hipótese 5A, Moments of Samba, ou hipótese 5B, Moments of Jazz. Estar com a Vodacom é tudo bom. Uma dica, registre o 84. Vá a uma loja e faça esse procedimento. Se tiver alguma dúvida, ligue para o 84-111. Mas o mais importante é registrar o número. O SMS da sorte como é, Chesa? É só jogar e ganhar. Quer saber quem já ganhou? Amune, do bairro do Eduardo Mondiano em Nhambane. Ganhou. Assino Sam, de Magudo. Ganhou. Agora, veja as listas dos vencedores passados. Com a Vodacom é tudo bom. Aqui tu te divertes muito e ganha. Eu já estou aqui. Vamos curtir. Vamos só registrar um momento. Quando estás bem na vida, feliz da vida, qual é a tua cara? Assim? Assim? Entramos agora a minha careta da sorte. Manda a tua careta da sorte, a mais engraçada possível, para o nosso WhatsApp 84990010. Onde quer que tu estejas, envie. Moçambique é grande e todos vocês são moçambicanos. Nós vamos nos divertir muito com aquelas fotos. Vais ficar famoso ou famosa aqui com o nosso programa. Caretas da sorte. E eu sei que quando ficares famoso, vais deixar de me cumprimentar na rua. Eu vou dizer olá, você vai passar assim, porque é famoso. Já voltamos. Fica agora com Careta da Sorte. Nice.
Vodacom, tudo bom para ti.